Olá, sejam bem-vindos às lives de hoje. Hoje é sexta-feira, dia 13 do 11, e tem live, então assiste esse vídeo. Se você é novo aqui e ainda não é inscrito, já se inscreva-se no nosso canal. Também deixe seu like e ative o sininho para sempre que lançar um vídeo aqui você não perder as notificações. Sem mais delonga, confira agora as lives de hoje, que vai rolar aqui no YouTube. E aqui no YouTube a live dará início às 12 horas e 30, a live de estreia e lançamento Matheus e Cauã. Matheus e Cauã às 12 horas e 30, ainda Sorriso Maroto, sua live show Sorriso Maroto às 20 horas. E aí, você vai perder essa live? Comenta aí qual a melhor live de hoje. Ainda teremos Banda Crazy, Banda Crazy às 20 horas também aqui no YouTube. Confira a próxima live de hoje, Em Casa com Sesc Música, às 19 horas. Em Casa com Sesc com Francisco Nobre, às 19 horas. Sandro DJ às 20 horas também no YouTube. E aí, acha que faltou alguma live? Essas são as lives de hoje. Se faltou alguma live, deixe aí nos comentários. Já comente com o nome do artista para todo mundo ficar sabendo. Sejam muito bem-vindos e até a próxima.